Meu Deus do céu, vai ter que reflexo. Que reflexo. Ai, caramba. Peguei, peguei. Mais um, mais um, mais um, mais um. Senhora. Tamo na perna. Ah, era isso, mano. É mesmo, é? Tem caverna. Palácio. Ali, ali.
Você não é tão bom assim. Sombra, sombra e ele. Ah, matei ele, matei ele. Ah, se der opera, se der opera. Se der opera. Se der opera, porra. Se der opera. Que partida do mundo, tá? Que partida da fera. A lenda.